Agora eu sou faxineiro, mas é uma profissão que mais se pode ver. Um filho tentou agredir a mãe com um facão, aquele espodão de cortar cana, todo enferrujado. Estou aqui com o Gessê Matias. Gessê, um caso aí que chama a atenção. O próprio filho tentou matar a mãe com esse facão? Isso. Isso aí aconteceu ontem. Ele ameaçou a mãe ontem e hoje ele estava ameaçando a irmã. A gente chegou lá, ele estava dentro da casa, a irmã estava na casa do vizinho e ele estava dentro da casa com o facão. A gente conversou com ele, ele entregou o facão e falou pra gente que estava limpando a casa. E queria saber qual o motivo que a gente se encontrava lá. E a gente explicou pra ele que a irmã tinha acionado a gente, que pois ele não estava deixando a mãe entrar dentro da residência e ameaçando a mãe com o facão, que dizia ele que queria cortar o pescoço da mãe. E ele está sob efeito de álcool, de droga? Deu para reparar isso daí? Aparentemente não. Aparentemente ele está normal? Normal. Aparentemente ele está normal. Dá pra ver que ele chegou um pouco alterado, né? Ele até conversava bastante, ele tava um pouquinho alterado aqui. A princípio ele estava bastante nervoso, porque ele já cumpriu 17 anos de cadeia e tá tenso por ter que voltar, né? Então ele já tem problema com a justiça. Já tem problema, ficou cumprido 17 anos até, inclusive no Carandiru. Então já passou ali pela casa de detenção, né? Isso, já. No momento que vocês abordaram ele na linha Artemis, ele reagiu, o que que ele fez? Não, até ele foi até bem educado com a gente e perguntou pra gente o que a gente tava fazendo lá. Aí a gente explicou pra ele. A atitude dele, pelo que deu pra ver, já é uma atitude de uma pessoa que já sabe como que funciona a lei. Sem sombra de dúvida, sem sombra de dúvida. Ele conhece bem o sistema da lei. Que deu pra ver, ele chegou ali, ficou olhando pra parede, calmo, ele só se alterou um pouco após a chegada da mãe, né? Isso, a hora que a mãe chegou ele ficou um pouco alterado, ele não concorda com certas coisas que ele acha que a mãe tá fazendo pra ele. Mas isso também não justifica ele querer matar a própria mãe, né? De forma alguma, de forma alguma. O que que vai ser feito com ele? Ele vai ser autuado em flagrante de ameaça. De ameaça de morte? Ameaça de morte. Agora estamos aqui com a mãe. A senhora já vem vivendo um bastante sofrimento com seu filho, né? Bastante tempo. Faz muito tempo que eu estou sofrendo com ele. E sempre ajudando, mas agora não dá mais. O que aconteceu de um tempo para cá? De um tempo para cá é que ele sempre teve parado, sempre teve preso, né? Mas daí libertou tudo, livrou tudo, ele começou a trabalhar. Começou a trabalhar, entrou na firma, entrou no shopping. Depois, agora, ele acha que está bebendo e usando. Era, porque ele apareceu até com pito lá em casa. E dessa vereda para cá é que ele está ficando maluco. Ele tacou copo para acertar na minha cabeça, ele tacou pedra, ele tacou tijolo na porta da casa dela aí, ele amolou facão. Gritava hoje de tarde que ia beber o meu sangue, o sangue das irmãs dele. Ele tá com um pedaço de pau. Ih, sofrimento meu com ele tá demais. E há quanto tempo já vem tido essas brigas? Tá sendo frequente? Ah, depois que ele saiu do presídio, tá sendo frequente a briga. Faz tempo que ele saiu? Faz um ano e pouco. Todo dezembro nós temos surpresa com ele. E ele mora com a senhora? Mora comigo, só que agora, minha filha, não vai dar para aguentar mais, não. O motivo, ele tem algum motivo para se alterar com a senhora? Que motivo que tem, filha? Não tem motivo nenhum, é de repente que ele fica desse jeito. Por causa da droga, então? Por causa da droga. Que motivo que ele pode ter? Se eu tô pagando dois caros que eu tirei para ele, ele é o caçula meu. É o mais paparicado. É o mais paparicado. Qual que é a idade dele? 42 anos.
Nesses 42 anos, quanto tempo ele ficou preso? Nossa, teve um ano, ele ficou 12 anos. Ele já puxou 12 anos de cadeia. Puxou bastante. Agora que está livre, que está tudo desimpedido, em vez de criar vergonha e trabalhar, ser honesto, prometeu para mim tudo, mas eu não estou vendo nada. Qual que é o sentimento da senhora agora? O meu sentimento? Pai, para uma mãe não é fácil. Porque eu fiquei viúva, com 42 anos, acabei de criar todas as minhas filhas, casei as minhas filhas. Ele, que poderia ser o homem da casa, para ajudar eu, que é o caçula, ele é pior, porque o que, que ele pôde fazer para mim? A senhora só tem ele de filho homem. As outras é tudo mulher. Então era ele que era para proteger a senhora, ele acaba brigando com a senhora. Brigando e destruindo o que a gente conseguiu. Que a minha casa, o vizinho meu chorou. Ele picou minha mobília todinha com o facão, ele acabou com as minhas louças. Mas ele fez um regaço de ficar com o policial, ficou bobo de ver o que ele fez. E no momento que os guardas chegaram, ele estava com o facão querendo matar a senhora e a filha da senhora. É, só que eu não estava em casa, eu estava na casa da minha neta. Mas ele queria pegar outra filha casada minha e depois queria investir contra essa daqui. Ele estava decidido, então... Ele estava decidido, queria matar. Agora ele vai ficar preso? Vai. Que fique lá. A gente dá tudo para ele, casa boa. Ele queimou a cama dele, ele queimou o colchão, ele queimou minhas coisas. E, nossa, é inacreditável. É, a senhora acha que é por causa da droga, ele não era assim antes? Não, nunca foi.